مرحبا استاذ حضرتك كيفكن ان شاء الله مبسوطين انا اسمي خوي انا بسكن انغولا انا انغولان انا مش متجوز انا تلميذ انا عمري 20 سنه انا بحب كتير هذا اللغات انا بدرس عربي لحلاك دائما انا بشوف فيديو يوتيوب كل اسبوع كل ثاني كل يوم انا بشوف فيديو يوتيوب انا بحب كتير هذا اللغات انا بدي ادرس اكثر بس انا ما عندي مصاري هلا بلاش باتارد boa noite pessoal que está amanhecer eu falo para vocês eu vou ser um angolano Rui muito obrigado pessoas Red por essa oportunidade que têm dado de aparecer na plataforma contar um bocado da minha experiência sobre o árabe ana berk árabe lessa shua eu ainda falo árabe pouco mas já aprendi a ler e escrever como eu posso mostrar aqui dizer que comecei a estudar o árabe o ano passado, o 2018. Comecei a estudar o árabe em 2018, ainda quando estava no médio. Graças à língua árabe eu consegui fazer uma inscrição para a Bolsa do Egito, que fui até a final, mas infelizmente não consegui de realizar a viagem por forças maiores. Mas dizem que as aulas de professor Jihad são ótimas, ótimas, ótimas. Ele tem um senso de humor que ajuda a captar a mensagem, que eu gosto muito, e que eu comecei a estudar o árabe por influência dos meus colegas, porque uns chamavam de Mohamed e outros chamavam de certos nomes, de outros nomes de árabes e continuamos assim. Então estou aqui para parabenizar o professor Jihad mais uma vez pela oportunidade que tem dado. Entrei em comunicação com ele, expliquei a minha situação e eu gostaria um dia se calhar estar no Brasil ou conseguir um livro do Fale Árabe que com certeza ajudaria-me muito. Então sou um dos poucos a fazer árabe cá em Angola, mas Ana Berbic. Salam.